everyone go, has go, come to go. Our family. There's nothing you can teach me. Curiosity, interest, Bifão. Obsession. Bufão. Mile markers on my road. Tá, o que que a gente tem que fazer? Coisas que a gente tem que fazer. Talvez a gente pode upar o Ozawa agora. A gente faz uma curta. Uma média. A gente faz uma média com o Ozawa. Vamos fazer uma média com o Ozawa. Daí a gente só leva os caras gigantes aqui. A gente só leva os monstros agora. Murilo Mansur, muito, muito obrigado pelos 4 meses de sub, velho. TMJ. A gente pode levar o Yan. Porque o Yan é insano. A gente pode levar o Bill Mole porque é safe. Vocês querem levar o Bill Mole ou o Jin? Ah, o Dig Jin tá relaxando na cidade. Tá no bordel. Vamos levar ele. E aqui a gente pode levar um healer. O Pato Lindo. Ou Colono. Tanto faz, na verdade. Vamos levar o Pato Lindo. Vamos equipar os trinkets. Eu tô achando que eu vou pôr crit mesmo nela. É, eu vou pôr crit. Eu vou estacar um monte de crit no Infernal. O Bill Mole vai fazer... O que que o Bill Mole pode pegar? Vamos pegar crit também. Todo mundo crit, porque crit é muito bom. Crit, tipo, além de dar, obviamente, o dano alto, ele ainda recupera o estresse. Crit é a melhor coisa que tem no DD. Ó, todo mundo upadão. Upadão. Esse é o DT, hein? Esse é um DT. Esse é um DT. Não tem como dar errado com esse DT. É muito DT. Bora. Tira o placar, é verdade. Pronto, desculpa, desculpa. Passou. Qual a minha situação no DD? Você tá vivão ainda, não tá? Paranormania, Azteca, Gypsomania, Ozawa... Qual que é o pior pra gente? Qual que é o melhor? Paranormania é ruim? Acho que não é tão ruim assim. O Ozawa não tá mais tão pipo atropelado assim. Vamos tirar a Paranormania. Nossa, eu sabia que tinha essa trap e eu não tirei, porque eu sou pepeco. Guys, pelo amor de Deus, sem Shambler. Pelo amor de Deus. Meu Deus do céu. E esse centauro boladão? Tênia, velho. Tênia não. Puta merda.
Vou tentar stunar esse, porque o outro eu não consigo stunar. Unlock. Feels bad. É, feels bad quando, tipo, tem um cara com muito estresse, né? Porque o Round Master não é bom com isso. Vou tentar focar esse grandão aqui, porque ele parece ser o mais perigoso. Vamos dar uma relaxada. Vou dar uma curadinha aqui, só pra... Ele parece estar travado nessa posição, né? Ele tá travado nessa posição. Eu nunca vi isso acontecer antes. Né? Ele tá super travado naquela posição. Vamos aproveitar pra recuperar tudo. Posição abuser. Caralho, que posição abuser. Ah lá, ele tá travado nessa posição fazendo isso. Eu nunca vi isso acontecer, velho. Velho, esse cara é muito difícil. Ele dá uns golpes muito doidos, mas ele tem que estar na frente, eu acho. Ele bugou. Ele tá todo bugado, de alguma forma. Tem alguma coisa esquisita acontecendo, ele tá bugado. Exploiter. Olha lá, ele tá bugadão, velho. Ele tá bugadão. Eu vou ficar até zerar o estresse dele. Eu vou ficar aqui batendo até... Nossa, imaginem essa luta se ele não tivesse bugado. Imaginem a dificuldade que a gente já tá passando aqui. Se ele não tivesse bugado. Ele ia ter fatiado a galera. Chandler vai te cobrar. Vai nada, ó. Nós estamos com um pato lindo. Nossa, que nice, velho. Eu nunca vi isso acontecer. Já deu uma ajudada boa, já. Ó. Invejosos vão falar que é morto abuser ou algo do tipo. Pepe Pens. The bigger the beast, the greater the glory. Errou. Double AU. Exatamente o que a gente tava precisando aqui. Maintain the offensive. Me lembrem que eu só quero heranças. Eu não quero gold mais. Me lembrem disso, por gentileza. Se eu pensar no Chandler, significa que eu vou encontrar o Chandler. Mas como pensar? Mas como não pensar no Chandler? Como não pensar numa coisa que você tem que parar de pensar? Já pensou, então. Como que você esquece da morena? Quando tudo que você... Como que você para de pensar na morena? Quando você só quer pensar na morena.
Quando você não consegue... Tipo, como parar de pensar? Ah, vai, foda-se. Pepepens. Ozawa vai morrer. Ozawa vai morrer. Nossa, ele salvou. Ele salvou, calma. Ele tem que curar. Nossa, o Ozawa quase morreu. Foi tipo um 50-50 pro Ozawa morrer ali. Ozawa pipa atropelado. Parei de mandar Ozawa pipa atropelado. Ah, não, stunou, velho. Ah, não, Ozawa não. Vamos stunar esse cara, porque esse cara é ardido. Ai. Boa, pato lindo. Muito boa a cura. Meu Deus do céu. Pepepens. O cara tá todo bichado aqui. Nice. Essa foi nice, hein, Bilbil. Essa foi muito boa. Eu vou curar. Ok. Ok. Isso aqui foi tenso. Isso aqui foi bem tenso. Nossa senhora. Espera, vamos bugar esse cara. Ele tá bugado já? Porque a situação tá igualzinha, né? A da outra vez que ele foi bugado. Ele tá na mesma posição. Ele tá bugado, será? Ele tá bugado. Ele tá bugado, guys. Eu não posso fazer nada. O que vocês querem que eu faça? Eu nem tentei bugar ele aqui, como vocês viram. Tá, eu vou desbugar ele então, pra vocês verem ele. Tá, eu não vou desbugar ele não, relaxa. Relaxa. PPPens, vamos voltar a bater no cara ali. PPPens. Nós não vamos mais desbugar ele não. Tá todo mundo relaxando aqui. O Ian vai morrer. O Ian vai morrer. Meu Deus. Menos 100% de cura recebida.
Ele desbugou ainda. Ele desbugou ainda. Bem na trairagem. Fuck. Fodeu. Vou tirar o debuff da cura recebida. Vou finalizar esse daqui. Ok. Foi de boa, foi de boa. E ele resistiu ainda. Eu protejo ela de novo? Não precisa, né? Porque não tem mais vários personagens. Meu Deus. Boa, clã. Muito boa, muito boa. Olha que timão. Que timão. Olha que timão. Pepe Pens. Tá, e se a gente acampar aqui? Eu vou acampar aqui. Vamos dar um banquete. É, vamos fazer a terapia do cão. Cão de terapia. E vamos buffar o grupo. Uns buffs bons pra caralho. Droga, a gente consumiu mais comida porque o cara tá com tênia, né? O cara com tênia tá consumindo a nossa comida. Não. Se isso daqui for um Shambler, eu vou parar de jogar. Velho, por que eu sou tão azarado assim? Eu não consigo entender, velho. Eu não consigo entender por que eu sou tão azarado assim, velho. Bom, a gente tá com buff do acampamento. É agora ou nunca? É agora ou nunca? Nós estamos com buff do acampamento. Observem. Ó o stun, ó o stun. Esse stun é healed. Não deu. Vou tentar focar ele o mais rápido possível. O Yan não tá gritando, velho. Eles não estão gritando. Ninguém tá gritando nele. Eu não sei jogar sem gritar. Eu não sei jogar pro Infernal se ela não grita. Eu não sei como que joga de Infernal sem gritar. Nossa, Ozawa, muito obrigado, velho. Esse é um trabalho pro Ozawa. Pepepens. Pato lindo vai morrer. Eu vou proteger o pato lindo. Nossa, bela esquiva, velho. Vagas, não, relaxa.
Filha da mãe. Ok, ok. Todo mundo relaxa. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus. Você tá maluco. Esse challenger é coisa de biruta. Esse challenger é coisa de biruta. Não dá, não. Dá não, velho. Nós vamos ficar sem comida ainda. Saved. Saved, mas foi por pouco, ó. Mal começou a run e três caras já entraram na porta da morte. Mal começou a run. Eu não quero jogar tocha fora porque a tocha tem perk aqui pra usar, sabe? A gente precisa de um scout. Oh, boa. Nossa senhora. Não estuna. Filha da... O Bill Bill Mole tá muito forte. Nossa, bela esquiva, Zal. Bela esquiva. Por que que o Ian não tá critando, né? Eu soquei double crit nele. Eu soquei double crit no Ian e ele não tá critando. Pens. Eu vou ter que proteger o aliado aqui, senão ele vai morrer. Pens. Guys, eu acho que a gente vai afinar dessa run aqui. Unless inordinate exsanguination be considered a virtue. O que, que os senhores acham de afinar dessa run aqui? Só vazar antes que todo mundo morra. Tá todo mundo atropelado aqui. Tá todo mundo pipo atropelado aqui. Tá todo mundo pipo atropelado aqui. A gente ainda conseguiu encaixar um crit aqui. Ele já tá morto já. Mas eu consegui encaixar um crit porque aquele poder dá pouco dano. Dá pra continuar. Estabilizamos aqui. Por incrível que pareça, nós estabilizamos. Porta da morte. Estabilizado. Ah, não, perdemos. Esse porco mata todo mundo. Aquele porco mata todo mundo. Essa é a pior unidade que existe. Eu vou dar uma água benta aqui pra dar uma benção. Porque esse porco vai matar todo mundo. Olha o porco.
Nossa, que esquivada, guys. Isso daqui mata todo mundo que pega, eu acho. Quase mata todo mundo que pega, eu acho. Nossa, ok, ok. O pior já passou, o pior já passou. Respira, respira, respira. Respira, tá tudo bem. Todo mundo relaxa. Para de vomitar no... Ah, o cara tá com tétano, velho. Puta que pariu. Pegou o tétano de vômito. Ai, velho. Nossa, tá todo mundo bizarro. Tá todo mundo zicado nessa run, né? Tá todo mundo pipo atropelado. Isso que dá trazer o Ozawa pra run. É isso que dá trazer o Ozawa pra run. É exatamente isso que eu ganho trazendo o Ozawa pra run. Time de Ozawa. Ai, velho. Não, não estuna, não estuna. Estunou. Não. Não. Será que isso daqui conta como um ataque? Oh, não, ele tá com o debuff de cura. Ok, isso é bom. É importante que você não crite agora, Ian. Você não critou em todas as vezes que era importante. Não crita agora. Obrigado. Esse Ian tá meio podre, né? Por que ele tá podre? Não tá pogzão igual ele devia ser. Nós vamos ficar sem comida. Quanto de comida eu acabei de dar pra eles? Alguém viu? Ainda bem que a gente tá achando um pouco de comida. O surpresa é bom. Boa, Ian. Nunca critiquei o Ian. Nunca critiquei o Bill Mone. Nossa, um de estresse. Sério mesmo. Sério mesmo. Sério mesmo, Ozawa. Boa, pato lindo. Muito boa. Bill Mole tá errando tudo. Puta merda. Às vezes não é tão ruim assim, na verdade. O ruim é quando se começar a ficar sem, sabe? Se a gente começar a ficar sem sangue. Masterfully executed.
Ai, só que timão. Já estamos estabilizados já. Estabilizadinho. Por que você não mantém a tocha acesa? Sim, é desafio. É o challenge. No tochas. Precision and power. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Or it's merely a trick of the light. Ok, a gente já enfrentou um collector. Já estamos todo atropelado. Ok, surpresa é bom, surpresa é muito bom. Boa, clã, boa, clã. Timão, timão. Timão, timão, timão. Timão, timão. Pepepens. Pepepens. Agora zicou. Agora complicou a nossa vida. Time de Ozawas. Velho, é isso que dá trazer o Ozawa pra uma run, né? Todo mundo fica na porta da morte. Todo... Ó, você traz o Ozawa pra run, todo mundo entra na porta da morte. O cara tem maldição. Ele tem Tênia também. O outro tem sei lá o que, qual que é a outra maldição. Qual que é o outro negócio dele. O outro tem tétano, sei lá. Ok, isso foi bom, foi bem bom. A brilliant confluence of skill and purpose. Ó, o Bilbil mole tá arregaçando aqui. Ó, pato lindo também. Nossa, huge! Como que ele stunou? Se ele tinha 110% de chance de não ser stunado. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Nice, um buffzinho ali. Meu Deus, que run difícil essa, velho. Tá louco. Deixa eu respirar um pouco. Para de vomitar no Bilbil mole. Eu acabei de mover ele pra frente. Ele toma uma bolada na cara e vai pra trás. E é stunado ainda. Parece que é piada. Parece que é piada. É uma piada de mau gosto. Gancho onde dói. Caralho. Faltou um de dano, velho. Faltou um de dano, mas stunou. Tá tudo bem. Pepepens. Pato lindo vai morrer. High five. Muito obrigado pelo sub do Twitch Prime, velho. Seja muito bem-vindo. Muito, muito obrigado. Boa, Bilbil. Bilbil tá brilhando essa run. Tem que admitir.
Ok, o Pato Lindo tá praticamente morto. Tá praticamente morto. Velho, essa run foi muito difícil. Todo mundo quase morreu umas 10 vezes. Essa run foi sofrida, velho. É por causa do Ozawa? Será que é por causa do Ozawa isso? Velho, fazia tempo que não tinha uma run tão sofrida assim. É por causa do Ozawa. Meu Deus do céu, velho. Nossa senhora. Você tá maluco. Nossa. Vamos vazar, eu só vou pegar isso daqui. Vamos ver se tem scout, vamos ver se tem scout. Actually healed. Vamos jogar fora isso, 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 isso. Pegar tudo. Nice. Nossa senhora, que run. Fudeu, velho. Demônio mania. Sangue aguado. Meu Deus do céu. Once our estate was the envy of this land. Ué, quando eles estão com maldição escarlate, eles não têm as outras doenças? Acho que não, né? Não todas removidas. Entendi. Vocês querem fazer um boss aqui? Vocês querem tentar fazer a tripulação afundada? Mas não tem infernal pra fazer a tripulação afundada. Não tem infernal pra fazer. Melhor não tentar ser infernal, não é? A gente pode fazer tipo Juna Dark, Jailson. Kizaf. E Terereu. O que vocês acham de fazer isso daqui? Qual que vocês acham mais fácil? Carne instável ou tripulação afundada? Talvez a gente possa fazer carne instável, na real. Estacar bleed com um bufão. Vocês querem carne ou tripulação? Qual item é melhor? Nenhum dos dois é útil pra gente. Nesse dado momento. Vocês querem fazer tripulação? Eu não sei como é que é a luta da tripulação, esse que é o problema. Ah, dá pra levar o VM Darks no lugar de alguém aqui. Vocês acham o Jailson um péssimo cara pra ficar em primeiro? Ele não é muito bom pra ficar em primeiro, né?
Qual que vocês querem fazer, então? Um, se vocês querem fazer a carne instável. Dois, se vocês querem fazer a tripulação. Um? Um com VM Dark no lugar do... No lugar do... No lugar do cara ali? Um com Ozawa. Ozawa não pode ir nessa. Só o VM Dark. Bora, bora então. Bora. Bora fazer esse boss. Tá todo mundo upado. As skills de acampamento estão pog. Eu vou ter que... Eu vou aumentar a chance dele de dar bleed. Qual item aqui que dá chance de aumentar a bleed? Será que eu tenho? Será que eu tenho esse item de bleed ou será que eu já vendi já? Mais 20% de habilidade de sangramento. Esse aqui é o melhor que tem? Ah, é verdade, eu tô sem o bleed. Eu tô upando as paradas aqui, ainda bem que vocês me avisaram, velho. Nossa, quase que um pesadelo aconteceu aqui. Vocês acham que vale a pena esses 20% de bleed aqui? Deve valer, né? Porque o objetivo dele é socar bleed. Não é? O objetivo dele já é socar bleed. Pronto, tamo bem de itens. Vocês acham que não precisa do amuleto? Vocês preferem levar um mapa do ancestral, por exemplo? Vamos botar uns caras pra travar umas coisas boas aqui. Vamos travar a pele dura e vamos tirar a claustrofobia. Nossa, eu fiz muita merda. Eu quase fiz merda aqui. Calma, relaxa. Calma, relaxa. Mano, eu não acredito que o Ozawa agora acredita que tá possuído por demônios. Eu não acredito que agora o Ozawa acredita que tá possuído por demônios. Não é possível, velho. Eu dou uma piscada e o Ozawa já tá bichado de novo. Eu pisco e o Ozawa tá bichado. Eu dou uma piscada e o Ozawa já tá full bichado já. Não é possível, velho. O cara acredita que tá possuído pelo demônio agora. Aí é de cair o cu da bunda. Vai, vamos fazer a carne. Carne. Beleza, vamos lembrar de guardar um biscoito pro boss. E tá na hora do show, né? Nós vamos levar tudo porque nós somos doidão. Ok, bora.
Vai dar tudo certo agora. I could not store such a prodigious amount of offal, nor could I rid myself of it easily, possessed as it was by unnameable things. É, eu vou mudar as skills, sei lá. When excavations beneath the manor broke through into. Na verdade, eu só vou mudar as skills antes de ir pro boss. Será que é muito arriscado? O certo seria, né? More terrible than I can describe. An incoherent jumble of organ, sinew and bone. Ah, o boss tá aqui, né? Nossa senhora. Só vaza. Tem um louco aqui. Fodeu já. Já fodeu tudo já. Já começou zoado já. Já começou péssimo já. Já fodeu tudo já. Eu não acredito que você errou, VM Darks. Soldado move duas casas, eu não sabia disso, velho. Bom saber. Para de vomitar nos meus carinhas. Boa, Gerson. Muito boa. Boa, Juna Dark. Boa, guys. Boa, Gerson. Já começamos meio complicado aqui, mas... Mas tá tudo bem. Vamos evitar o máximo de lutas. Pra chegar no boss lisinho. Pra chegar no boss e não tá pipo atropelado. Onde dói esse gancho? Boa, Jailson. Boa, Jailson. Droga, devia ter estunado da frente. Pega. É que ele tava com buff, mas... Never punish. Rasgadinha. Pronto. Todo mundo relaxa. Okay. As the fiend falls, toma aí, otário.
Quero ganhar mais uma rodada de cura antes de finalizar ele. Ele já tá morto já. Nice. Ó. Oh. Timão. DT. DT. Jailson. Carelessness will find no clemency in this place. Scout. O boss tá aqui, né? O boss tá ali, né? Todo mundo sabe disso, né? In tenuous firelight and uneasy companionship. Vamos bufar todo mundo. O double buff insano dele. A gente pode dar um cão terapia. Pra finalizar. E é agora. Agora é o boss, guys. O Terereu tá maluco. Ai, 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 ai. Ever expanding. This horror must be unmade. O biscoito. Eu devia ter usado água benta também, né? Boa, VM Darks. Muito boa. Vou tentar stunar aqui. Boa, Terereu. Caralho, DT? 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 Puta merda. Double counter. Nossa senhora, tá todo mundo morrendo. Me ajuda. Alguém me ajuda, tá todo mundo morrendo. Tá todo mundo morrendo. Nossa, tá todo mundo morrendo. Masterfully executed. Crita. Oh! Ele deu triplo crit de cura, velho. Que foi isso? Isso, velho. Insano. Essa foi a coisa mais insana que eu já vi um healer fazendo Darkest Dungeon. Droga, esse cara tem 80% de proteção. O tiro de perto nem vai causar dano.
Pepe Pence. Vou dar uma rasgadinha aqui, é melhor do que dar o tiro de perto. Meu Deus do céu. O Terereu é... O Terereu é o novo Palaboy. Terereu é o novo Palaboy. Terereu é o novo Palaboy. Meu Deus. Meu Deus do céu. Terereu é o novo Palaboy. Actually huge. Meu Deus, que healer. Que curada. Velho, o Ozawa tá com espíritos vampíricos. Meu amigo. Aranais, muito obrigado, velho. Valeu pelo sub. Seja muito bem-vindo. Muito, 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 muito obrigado. Vocês viram que a cidade tá mais iluminada hoje? Ó. Tá super iluminada. É por causa do evento? Um raio de sol, é verdade. Que legal. Tem uma caneta do ancestral. Porém, é numa missão longa. Será que vai rolar? Será que vai rolar essa caneta do ancestral aqui? Eu não sei. Nós veremos. Mas enfim, guys. Por hoje eu vou encerrar a stream. Já tá tarde. Eu já fiquei bastante tempo com vocês aqui já, né? Já fiquei bastante tempo no DD pra valer a pena as saideiras, né? Daí amanhã... Amanhã eu tento abrir a stream mais cedo. Se vocês se comportarem, amanhã a gente tá aqui mais cedo. Com sorte, com um pouco mais de sorte. E um pouco melhor. Mas é isso aí, guys. Muito, muito obrigado pelo suporte. Espero que vocês tenham gostado da live. Foi um prazer streamar pra vocês. Até amanhã. Descansem bem. Até a próxima. Tchau, tchau, guys. Um abraço.